Já visto, estou agora na rua, tem biblioteca veterinária, falando, né, de escola, seria uma das ruas principais daqui do norte da Itália. Eu vou mostrar para você um pouco da cidade, espero que goste. E é com isso. Vamos ver se piace ou não. Qua é um cinema teatro. Vede? Um cinema dove há uma programação, né? Com essa programação é um homem que odiano de Ledone, dopo Cambio la vita, Missão Impossível, Protocolo Fantasma e ATIB, I Cops Are Bastardo. E dopo Hugo Cabré. Só no filme que eu posso ver de qua, é o cinema de In Cavalese. Pois é, Missão Impossível, Protocolo Fantasma, Hugo Cabré, Concerto de Coro dello Zecchino d'Oro. Ingresso gratuito para representação no número 0462241111. E Domenica, Hugo Cabaré. E dopo, White Rose e Prophet. E finale, venerdì 24, sábado 25 e domenica 26, febbraio, hora 21:15, La Talpa. Sono programazioni questo periodo di febbraio al tema di qua da pedaço e cavalese. Vicino qua siamo a un bar. Vedi che oggi è un bello giorno con un poco di nevicando un poco. Che bello, guarda.
Avante, una macelleria. Macelleria, sono una casa che lavora tutto che è di legno. Ho fatto macenaria, come dice in lì in Brasile. Avante, ou em contrária, perfumaria, cosmética, sviluppo foto, detessivi, que é sviluppo e desenvolvimento de foto, cosmética está dizendo que é cosmético, produtos de beleza, e perfumaria, perfume. E avante, uma riqueza, quer dizer, igreja, é uma cidade calma, tranquila, onde possamos viver em paz. Verde. Avante, não sei o que coisa é. Acho que é um hotel. Hotel fato há pouco giorno, pouco tempo. Hotel novo. Hóspede. Belo, né? Fato a lenha. E tudo qua. Majorante de tudo que fano. Tudo é fato a lenha. É. PQP. É maneira caldo, como qua é fredo, né? Adesso stiamo arrivando alla biblioteca. La biblioteca, quando venho qua, venho e volto porque não habito qua. Estou qua só de passagem. No quadro de passagem. Certo, pode ver na programação, né? A programação, curso de informática, base, fevereiro e março, 2012. Início a 20h30, fim a 22h30. A inscrição entre os benefícios é 7 de fevereiro de 2012. E compito que há com escrito, máximo 15, 16 horas, custo de recurso 70 euros. 70 euros. Vede que é barato, não? Um custo de 70 euros. Bom. Ali vamos. Adesso siamo nella biblioteca, onde vado mostrar per voi tutto che ha. Andiamo, vieni. Qua a primo piano, palestra, edição funcionale di biblioteca. E qua avanti è un ospedale. Qua tu puoi trovare tutto questo. Rieducazione funzionale, palestra, biblioteca comunale, piano terra.
Recepção, médico de guarda, sala preleve, sala reunião 1, ambulatório, pediatria, obstetrícia, odontoiatria. Piano semiterato, sala conferência, sala reunião. Ok. Musique Verso, jovem, estação de prosa, 2011-2012, de Cavaleiro de Pêssaro, Maike Domenica, segundo concurso nacional de fumeto, Ticona Fumeto, tipo, tantíssima coisa qua. Cotinha ao tesouro, em frente para o pedaço. Caixa ao tesouro, a caixa. Posta perto, grande estado de Trento, febrário de 9 de março de 2012. Plantação de curso de Laura. Ética Turitiba, Faculdade de Economia, Faculdade de Experiência, Advogado, Faculdade de Ciência Cognitiva, Dex Informativo, Faculdade de Ciência, Faculdade de Engenharia, Faculdade de Sociologia, Interpretação de serviço de ópera universitária. Serviço de desabilitar. Pois é. Durante, serviço de durante le giornate, em ogni facoltà sarà possibile sua prenotazione approfondire e serviço per gli studenti com disabilità. Per prenotazione, contattare Gianni Morelli, 0461-21-7407, ou e-mail, entre uma semana da data, etc. Ok. A biblioteca, horário bem público, todos os dias, feriados, incluso no dia, hora 10 a meio-dia e 15 fino a 17. Ora, mercoledì, anche hora 20 a 22. Ok. Questo orario. Andiamo.
vaca? Uhum, 3, 6, 7, 5. Questo è il codice utente e questa è la password più che tutte maiuscole. Ah, grazie, sono andato. Posso usare questo? Grazie.